Francisco das Chagas, Rubisson Alves, Weber Mirali, Manuel Carvalho, Hudson Lei. Thank you.
Adulto masculino preta super pesado. Cristiano Freitas, ULG. Marcos Vinícius, Nova União. Apareceram de chegar. Felipe Grilli, Pablo Jefferson. Adulto masculino preto super pesado. Cristiano Freitas, ULG, comparecer à área de checagem. Cristiano Freitas, comparecer à área de checagem.